Boa tarde. É com grande satisfação e estima que a Câmara Municipal de Blumenau dá início à sessão solene em comemoração ao Dia Internacional da Mulher. Para iniciar essa solenidade, anunciamos a mesa diretora. Excelentíssimo vice-presidente da Câmara, senhor Roberto Tribés. Senhor presidente da Câmara Municipal, senhor Vanderlei Paulo de Oliveira. Excelentíssimo segundo secretário da Câmara Municipal, senhor Jens Jürgen Mantel. Convidamos agora a doutora Catarina de Fátima Guever, professora e palestrante, para fazer parte da mesa dos trabalhos. Também convidamos a ilustríssima senhora Maria de Lourdes Cotini Hayden, escritora. Ilustríssima senhora Roserita Franz, educadora. Também gostaríamos de anunciar agora a mesa dos vereadores. Estão presentes vereador senhor Maurício Gol, vereador senhor Zeca Bombeiro, vereador senhor Odemar Becker, vereador senhor Ivan Natz e vereador senhor Mário Hildebrandt. Recebemos agora as homenageadas e participantes desta tarde. Solicitamos aos líderes da casa que recepcionem e conduzem aos lugares reservados na plateia. Senhora Marlene Satiro, diretora da Sinditranscol. Senhora Sueli Adriano, diretora da Sintranseb. Senhora Kátia Hackbart, representante do Sindicato dos Agricultores Rurais. Senhora Ivone Gnevos, coordenadora da Uniblan. Representando a coordenação da incubadora da FURB, a senhora Jaqueline de Oliveira, técnica de incubação da FURB. Senhora Lúcia Maria Nascimento, representante dos trabalhadores da coleta seletiva. Senhora Aglaê Nazário de Oliveira, presidente da Rede Feminina de Combate ao Câncer de Blumenau. Justificaram a ausência nesta sessão solene as seguintes autoridades. Vereador senhor Robinson Soares, por ter reunião em Florianópolis já agendada anteriormente. Vereador senhor Fábio Fiedler, por ter compromissos anteriormente agendados. Vereador senhor Célio Dias e vereador senhor Marcos da Rosa. Destacamos ainda a presença das seguintes autoridades na sessão de homenagem desta tarde. Tenente Gabriela Melo de Sá, que representa o comandante do 13º BI de Infantaria,
Tenente-Coronel Fialho. Senhor Janilson Lotério, professor, que representa o Sindicato dos Professores. Senhor Sérgio Bernardo, dirigente sindical do Sintraseb. Doutora Maria Cecília de Souza, juíza conciliadora do Juizado Especial Civil. Eliete Panini, coordenadora da Câmara Mulher Empresária da ACIB. Acompanharemos nesse momento em pé a execução do Hino Nacional Brasileiro. Convidamos agora o vereador senhor Jens Jürgen Mantal a realizar a leitura bíblica dessa sessão solene de comemoração. Gostaria de ler em Êxodo,
Não perverterás o julgamento do teu pobre na sua casa. Na falsa acusação te afastarás o inocente e o justo, porque não justificaria o ímpio. Também suborno não aceitarás, porque o suborno cega até a perspicaz e perverança as palavras dos justos. Também não oprimarás o forasteiro, pois vós conheceis o coração do forasteiro, visto que fostes na terra do fogo no Egito. Na tarde de hoje, a Câmara Municipal de Blumenau abre espaço para prestar uma justa homenagem a todas as mulheres que sempre contribuíram para o crescimento de nossa cidade. Passo agora a palavra ao presidente desta Casa Legislativa, o excelentíssimo presidente, senhor vereador Paulo de Oliveira, para que faça a abertura oficial dessa sessão. Em nome do Poder Legislativo de Blumenau, quero, sensibilizado, agradecer a deferência que nos dá, ou que nos dão, doutora Catarina, de uma forma muito especial, a nossa palestrante, também protagonista desse momento, as nossas homenageadas e as nossas demais protagonistas que aceitaram o desafio de vir conversar um pouco conosco neste dia e que se reserva para uma conversa um pouco mais ampla sobre as questões de gênero. Queremos fazer este agradecimento e esse registro, e em nome da Câmara de Vereadores, fazer também o agradecimento a todos aqueles e todas aquelas que estão nos acompanhando no plenário. Sejam todos e todas muito bem-vindos e muito bem-vindas. Como também queremos registrar e agradecer aqueles e aquelas que poderão, através da TVL, acompanhar este momento. E enquanto presidente desta casa, eu quero, em respeito a este momento e a este dia, é claro que nós não vamos convidar a todos e a todas, mas queremos convidar uma esposa de um dos vereadores para se fazer presente e acompanhar o seu companheiro no plenário. Por isso eu quero convidar a companheira, a esposa do vereador Ivanatz, para que venha ao plenário, sente ao lado do Ivanatz e nos faça companhia. Está no plenário? Por favor, né? Assim como... Também presente minha companheira, companheira do vereador Zeca, do vereador Maurício e com certeza outras que não nos acompanham neste momento, mas que simbolicamente estão representados, estarão representadas pela Ana, companheira do vereador Ivanatz, né? Nesse momento. Quero fazer esse registro. E também, ainda no protocolo, eu quero convidar para fazer parte da mesa a Tenente Gabriela. Queremos convidar a Tenente Gabriela para nos fazer companhia aqui na mesa, Tenente. Sempre é uma honra ter representantes do nosso Exército Brasileiro também nos fazendo companhia. Seja muito bem-vinda também. Aqui na mesa dos trabalhos, Tenente. Aqui, por favor. É. Ou no espaço que se sentir melhor. Então, queremos fazer esse registro, fazer o registro que a senhora Aglaê, né, Nazário de Oliveira, em função de compromissos que terá depois, ela, na condição de presidente da Rede Feminina de Combate ao Câncer, terá que se ausentar, talvez, antes do início dos trabalhos, até porque tem compromissos fora da cidade de Blumenau. Ela, que também é presidente da Rede Feminina de Combate ao Câncer Estadual, terá compromissos fora da cidade de Blumenau. Então, se precisar, Aglaê, se precisar a qualquer momento ausentar-se, nós e o plenário compreenderão também, assim como também compreenderemos se eventualmente algum outro
companheiro, alguma outra companheira, algum vereador, algumas das senhoras, dos senhores, precisar se ausentar neste momento. Fazer o registro e o agradecimento à presença de todos os vereadores. Fazer esse agradecimento é natural. Uma atividade fora do dia regular desta casa, nós temos alguns vereadores que justificaram suas ausências, tinham compromissos que não poderiam nos fazer companhia. Também assim compreendemos a ausência destas pessoas. No entanto, vereador Beto, vereador Mantel, como os protagonistas ou as protagonistas não somos nós, os homens, neste momento, nós, neste momento, continuamos, como sempre, na condição de parceiros. Eu creio que, a partir desse momento, nós vamos ouvir estas mulheres, ouvir estas protagonistas, e nós vamos começar esta conversa na tarde de hoje agradecendo. Eu e a Catarina vamos ter dificuldade na apresentação aqui, ela não vai saber me chamar de excelentíssimo e eu não vou saber chamá-la de doutora, mas vamos tentar. Vamos tentar. Então, neste momento, eu quero convidar a doutora em psicologia, doutora Catarina de Fátima Guever, também vice-diretora do Centro de Ciências da Saúde da FURB, para fazer suas observações do seu jeito, porque este é o momento não só de pactuar, este é o momento também de apresentar as controvérsias que existem sobre o assunto na humanidade, no Dia Internacional da Mulher. Talvez nós não combinemos algumas coisas aqui, mas com certeza absoluta nós precisamos fazer esta conversa, como sempre foi a conversa da humanidade, às vezes concordando, às vezes discordando. E espero que das conversas de hoje nós consigamos colocar mais uma vírgula na história de luta pelos direitos dos homens e das mulheres do mundo e que a gente tenha, neste dia ou nesta tarde, mais um momento de compreensão das nossas responsabilidades enquanto seres humanos. Então, Catarina, fique à vontade, você pode usar, fazer uso da palavra da tribuna ou do próprio espaço em que estás. Aqui? Muito bem, Catarina. Então, a palavra está contigo. Gostaria de iniciar a minha fala dessa tarde saudando o excelentíssimo senhor Vanderlei Paulo de Oliveira, presidente dessa Casa Legislativa, presidente de um poder constituinte dos fundamentos da democracia no nosso país. Saudá-lo em meu nome pessoal e também saudá-lo em nome do magnífico reitor da Universidade Regional de Blumenau, professor João Natel Machado, que também me pede, ele está em Brasília hoje, mas me pede para trazer o cumprimento pessoal dele na condição de professor e de reitor da nossa Universidade Regional de Blumenau, a todas as mulheres que acompanham esta sessão solene e dizer do compromisso que a formação profissional da geração de centenas de milhares de mulheres que já passaram pela nossa universidade cada vez mais tem sido o compromisso institucional da nossa universidade. A qualificação de homens e mulheres para a construção de uma Blumenau forte naquilo que Blumenau precisa ser de fato forte, que é a condição de garantia de direitos e cidadania. Então, em nome do professor João Natel, deixando os cumprimentos então, a todas as mulheres que acompanham essa sessão nesta Casa Legislativa, e gostaria de iniciar por um princípio que eu aprendi de um homem e de uma mulher que foram meu pai e minha mãe, né? Não há dignidade sem o espaço do diálogo, não há construção de direitos ausentado do poder da palavra. Mas uma palavra que se fala sozinha é autoritarismo, uma palavra que se fala em diálogo é possibilidade, construção e esperança. Eu fui educada nessa perspectiva e estou muito convicta que é uma perspectiva que abre possibilidades e não elimina a vida. Nesse sentido, e compreendendo que essa casa legislativa é a casa do povo de Blumenau, e, portanto, uma casa que, de maneira que eu reconheço com muita facilidade, porque fez parte da minha trajetória existencial, começa com a leitura de um trecho da tradição judaico-cristã, que é o trecho do Êxodo. Eu gostaria de trazer, como maneira de iniciar essa fala, que depois vai ficar um pouco mais técnica, contar uma história também.
não é de um trecho bíblico. Aliás, é de uma tradição religiosa marginal e marginalizada, né, que é a tradição do povo iorubá. O povo iorubá, no mito da criação, diz que Deus, quando ainda não havia criado o mundo, em sua essência, era homem e mulher. O princípio do masculino e do feminino operavam o Criador e a Criadora, por conseguinte. Né? Isso custou a Leonardo Boff o que nós todos sabemos, né? Diante do processo no Vaticano, essa face materna de Deus. Mas o povo iorubá, na sua mitologia, traz a dimensão de que existiam deusas que estavam no panteão dos deuses, mas elas não tinham formas humanas, e para que elas chegassem no espaço da criação, elas foram transformadas em pássaros. E esses pássaros voaram e pousaram no galho seco de uma árvore. E esse galho verdejou e frutificou. Vejam se o princípio da mitologia da criação do mundo iorubá não tem a ver com os valores do feminino. As mulheres fazem verter vida de onde não parece mais ser possível que a vida seja vertida. Esse é um primeiro valor que vai nos levar daqui a pouco a uma conclusão importante. Quando esses pássaros tocam o galho seco, e esse galho seco produz flor, e esse galho seco produz fruta e produz vida, esses pássaros se tornam entidades femininas, se tornam mulheres que facilmente aqueles cidadãos do nosso município que têm práticas religiosas que não são as práticas ditas regulares e médias da sociedade, ainda infelizmente são tratadas como práticas religiosas marginais, como os cultos de ascendência africana, o candomblé, a umbanda, né? Muito provavelmente algumas centenas de milhares de cidadãos blumenauenses reconhecerão com muita facilidade esses nomes. Esses pássaros se transformam em Nanã, em Iemanjá, Oxum, Iansã, Euá, Obá. São mulheres que trazem a vida. É a parceria do masculino e do feminino potencializando a grandeza da vida. Nesse sentido, e por isso que eu trago esse mito, que é o mito da criação, e eu acho um mito belíssimo em termos de riqueza psíquica para explicarmos a existência, ele traz a indicação de uma coisa que ontem à noite nós falávamos na FURB, na aula, uma aula especial que o curso de Direito promoveu sobre violência contra a mulher e a Lei Maria da Penha, que vem uma conversa muito fácil de, no dia a dia, passar que a mulher é o sexo frágil. E eu dizia para os alunos, vamos pensar a fragilidade, né? Você concebe a vida se nutre do seu corpo, da sua saúde, dos seus componentes fisiológicos, você entra em trabalho de parto, você pare essa vida vem para o mundo, você cuida dessa vida, você produz essa vida como uma nova vida, e a mulher é o sexo frágil. Imagina que força existe para que alguém designe como sexo frágil alguém capaz de, no seu corpo, trazer a vida. Não há fraqueza nisso. Há uma força tão grande que a cultura precisou, necessariamente, desenvolver um mecanismo de controle tão intenso de modo que essa fortaleza não aparecesse como fortaleza. E o pior, ao longo dos anos da história, as mulheres foram se convencendo, sim, que eram frágeis. É claro, o nosso corpo, diante de uma composição muscular do corpo masculino, ele é um corpo relativamente mais frágil. Mas nós temos uma condição de, inclusive, enfrentar algum momento essa fragilidade física. E foi o que as mulheres fizeram ao longo da história, e gostaria aqui de trazer um elemento, e como professora não poderia me furtar a essa posição. Esse 8 de março, né? E nós mulheres, e vocês homens, e várias das mulheres que estão aqui, já devem ter ouvido de ontem para hoje, hoje o dia inteiro, e quando é que vão criar o dia do homem? Porque também tem que ter o dia do homem. É uma pena, porque não estão entendendo nada do que foi a história, né? E por que que esse dia nasceu? E qual é o sentido do 8 de março se apresentar ao longo da história da humanidade como um dia em que as mulheres têm a centralidade, né? E isso nasce de um movimento de mulheres no final do século XIX, já a passagem para o século XX, em que a sociedade ocidental se industrializou de forma como nunca antes vista na humanidade, o progresso tecnológico se colocou. E a condição de trabalho das mulheres, e qualquer semelhança não será uma mera coincidência, né? A condição das mulheres na indústria têxtil dos Estados Unidos, da Inglaterra, da Alemanha, eram as piores possíveis, né? Se remete, os que têm um pouquinho mais de noção de história, remetem o nascimento do 8 de março
ao incêndio de uma fábrica em Nova York, em 1857, quando as operárias estavam fazendo greve. Existe uma verdade relativa nisso. Esse grande incêndio não foi em 1857, esse incêndio foi em 1915, portanto, depois da criação do 8 de março como Dia Internacional da Mulher. Mas o que há na história, e é importante que se diga e se passe a informação dentro do seu mais possível ambiente de correção, o que há na história é que todas as condições de trabalho das mulheres nas indústrias têxteis, na passagem do século XIX para o século XX, eram as piores possíveis. E, infelizmente, não foi só em 1915 que incendiou uma fábrica. Em 1912, em 1908, em 1903, em 1894, e assim sucessivamente, porque as mulheres e os homens eram colocados a uma rotina de trabalho de cerca de 16 horas diárias. E existem relatos de inúmeros acidentes de trabalho, de inúmeros incêndios, porque essas operárias começaram a se revoltar e, simplesmente, você entrava para trabalhar logo que iniciava o turno, as portas eram trancadas e, depois de 16 horas, as portas eram abertas. E vocês podem imaginar que qualquer princípio de incêndio, qualquer tumulto em função de um pequeno acidente de trabalho pode virar uma tragédia num ambiente nessas condições. E as mulheres perceberam que algo não estava tão bom nesse mundo, né? E na palavra de uma mulher que chama Clara Zetkin, é uma eminente alemã do Partido Comunista Alemão, pela palavra e pela posição de luta da Clara Zetkin, em 1910, na cidade de Copenhague, foi realizada uma reunião internacional de mulheres. O Movimento Socialista Internacional convocou uma reunião internacional de mulheres no ano de 1910, na cidade de Copenhague. A Clara Zetkin, ela representando o Partido Comunista Alemão, ela se põe na condição de interlocutora desses anseios femininos, desses anseios das mulheres, com relação aos seus direitos sociais, aos seus direitos políticos e aos seus direitos de acesso a uma riqueza coletivamente produzida e individualmente aproveitada, né? Então, a Clara Zetkin menciona que é necessário produzir, no contexto da história mundial, um dia para que as mulheres parem e pensem a sua condição. Parem e, pensando a sua condição, a reproponham nos termos da dignidade que qualquer existente humano merece ter. E essa é a origem do 8 de março. A origem do 8 de março, e aí como as coisas vão sendo deturpadas ao longo da história, não é um dia para marcar a disputa entre homens e mulheres, é um dia para que as mulheres se lembrem do quanto elas são fortes e do quanto todas as mudanças que elas querem ver realizadas na história não vão acontecer se elas não se dispuserem a realizar essas mudanças. Então, é bastante importante essa data de 1910, porque nos Estados Unidos já vinha todo o movimento das sufragistas, que eram mulheres de classe média e mulheres que buscavam o quê? Vamos querer votar assim como os homens votam. Era uma reivindicação legítima e necessária que as mulheres da classe média apresentavam. Mas as reivindicações das operárias eram outras, para além do voto. E a Clara Zetkin deixa muito claro, e até fiz uma cola, porque o que ela diz é importante, ela diz que não basta a igualdade jurídica e política para alçar a mulher à condição de dignidade, enquanto não se criarem condições suficientes de distribuição de uma riqueza que é coletivamente produzida e deveria ser coletivamente utilizada, as mulheres permanecerão em condição de opressão. Foi o que aconteceu de maneira mais recente na história da humanidade, no maio de 68 na França e também na luta das feministas nos Estados Unidos, aquele movimento das mulheres queimando o sutiã, vamos nos libertar. E nos libertamos para a escravidão. Nos libertamos para o mercado de trabalho, nos libertamos para trabalhar de manhã, das 7 às 6 da tarde, para chegar em casa, lavar toda a roupa que ficou, lavar toda a louça que está empilhada, organizar as tarefas dos alunos das escolas, que são os nossos filhos e filhas. Nos libertamos, e eu sempre digo, um pouco brincando, mas um pouco tentando provocar alguma área conflituosa da nossa existência, nos libertamos para nos tornar escravas. Nos libertamos para produzir a condição de sobrevivência dos nossos núcleos familiares.
E isso é cada dia mais difícil, e os senhores legisladores sabem, e todas as mulheres que estão aqui sabem, tanto quanto eu, como isso é verdade, né? E eu dizia ontem para os meus alunos, a verdade mais explícita de um dia de domingo, né? Você senta, almoça, aquela maionese, o macarrão, aquela saladinha, um refrigerante, uma cervejinha para alguns. Terminado o almoço, vocês sabem exatamente a sequência da cena. Quem vai para onde? Regularmente, na maior parte dos lares da nossa cidade, do nosso estado, do nosso país, do mundo. As mulheres vão se ocupar de continuar produzindo a condição de existência do lar. E os nossos companheiros vão para a televisão, vão dar uma dormidinha, porque precisa descansar um pouquinho, né? Bacana, né? Que bom que alguém descansa. Mas seria bom dividir um pouco isso, né? Aí o que, que acontece que eu penso que é relevante e penso que agora é trazendo a parte desse dado histórico. Até um aluno perguntava, professora, mas como é que começa essa mudança? Ela é possível? Assim, olha, ela é possível e ela está marcada para começar domingo às 13h22 da tarde, quando, ao invés de correr para a televisão, tu for ajudar a tua mãe a lavar a louça do domingo. E não fazer isso um dia, mas começar a tornar isso uma postura ética diante da vida, que é preciso dividir. Porque as mulheres estão chefiando, sim, os lares. As mulheres estão trazendo contributo financeiro importante para o funcionamento das famílias. E as mulheres estão trazendo, no sacrifício desse ato, e nós temos aqui relato na nossa cidade de muitas mulheres operárias que cumprem 3-4 turnos de trabalho ao longo de um dia. Elas vão para a fábrica, elas saem da fábrica, elas dão conta das suas tarefas de casa, elas saem para cuidar de um vizinho adoentado para fazer um pouquinho mais de dinheiro, elas saem para cuidar de alguma criança, elas saem para fazer algum serviço a mais para poder garantir a condição de sobrevivência econômica, financeira do seu grupo familiar. Então, as mulheres não são mais complementação de renda. Para muitas famílias, as mulheres são a única renda significativa, continuada e importante desses grupos familiares. E aí vem um dado que eu gostaria de trazer para, nessa casa legislativa, é nós termos a condição de refletir a responsabilidade dos senhores vereadores com relação, não é ao voto de confiança, mas com relação àquilo que eu aprendi com meu pai, né, ao voto de responsabilidade que eu faço quando eu me lanço a ser uma figura pública. Blumenau é uma cidade particularmente interessante. Ontem nós tivemos, através da doutora Maristela, promotora da segunda vara criminal aqui de Blumenau, acesso a alguns dados sobre o número de violência contra a mulher na nossa cidade. Eu sei que é quase recurso de retórica eu dizer, vocês sabem quais são os anos em que mais se produziu o registro de processos de violência contra a mulher na nossa cidade? Podia brincar aqui, vamos arriscar um palpite? Não precisa arriscar. 2009 e 2012. Por que será que os anos de 2009 e 2012 são os anos que nós temos o maior número de registro de ocorrências de violência contra a mulher? Os anos se explicam facilmente, 2008 e 2011, a grande tragédia de 2008 e a grande enchente também em 2011. A cada ciclo social de despedaçamento das condições objetivas da existência, você aumenta o ciclo e a margem de insegurança nas relações entre as pessoas. Nessa casa legislativa, é preciso dizer da importância da vigilância propositiva e criativa dos senhores vereadores com relação às políticas públicas de garantia de direitos das mulheres, das crianças, da seguridade pública, para que nós não tenhamos... Cada um desses números é uma vida despedaçada, duas vidas despedaçadas, famílias inteiras despedaçadas. E o único jeito de cessar com isso, dentro da esfera pública da vida do Estado, é que as políticas públicas possam, de fato, ser efetivas na saúde, no cuidado com as crianças, no acesso aos serviços de educação e formação profissional continuada. E aqui está a responsabilidade do legislador, de fazer valer a aposta democrática da sociedade brasileira em termos de como é que vamos fazer isso com o qual nós nos comprometemos, de maneira responsável ou de maneira retocável. Eu penso que algumas coisas não podem ser retocadas. No segundo semestre do ano que findou, eu participei de 2 conselhos de sentença na primeira vara criminal. E, coincidência ou não, foram 2 homens que mataram as suas companheiras. Né? Muitos de vocês têm esposa, esposo aqui. Imagina o que é
Uma relação em que as pessoas se juntam por ato de amor e isso acaba numa condição de morte. Quanto despedaçamento de vida, quanta atitude antibíblica, antiexistencial tem nisso. Por que que nós precisamos deixar isso proliferar? E a responsabilidade do poder público é fazer valer, de fato, as suas obrigações com os direitos de cidadania. E é por isso que as mulheres se organizaram naquele 8 de março com a Clara Zetkin e representante de 17 países, representantes mulheres de 17 países deste nosso sofrido planeta. Esses dados nos mostram, e só gostaria, antes de encerrar minha fala, deixar a vocês todos, mas de maneira especial os senhores vereadores, que no ano de 2008 nós tivemos 144 número de processos relacionados à violência contra a mulher. Mas, em 2009, esse número subiu para 205 processos. Isso se tornou processo. Nos indica que muitos casos não chegaram a processo. Então, esses números são muito mais terríveis do que a oficialidade é capaz de nos contar. E que, em 2011, nós tivemos 153 processos, e em 2012, depois das enchentes, 175 processos. Mas a média dessa curva ela é terrível, porque ela sempre se estabelece, ano a ano, num número superior a 100 processos. As mulheres continuam vítimas da violência dos seus companheiros, da violência dos seus filhos, por causa, e a doutora Maristela nos assinalava isso muito bem ontem, por conta do consumo absolutamente incontrolável do crack na nossa cidade, os filhos batendo e matando suas mães, suas avós, suas irmãs. Então, numa relação de apoderamento do corpo de um terceiro para suprir a necessidade do vício. Efetividade de políticas públicas de combate à drogadição e educação de possibilidade para a juventude, né? É um outro requisito do nosso município. Me parece que, se nós formos trazer aqui um dado relevante também da nossa cidade, o grande número de mulheres que têm dependência de psicofármacos para poder suportar a vida que levam, porque elas não têm tempo de parar, de escutar o seu corpo, de escutar o seu tempo, de escutar o que delas poderia de melhor ser oferecido à produção de uma vida boa para todos, para elas como mulheres, para os seus homens, seus companheiros, seus filhos, seus netos, seus genros. Então, que nós pudéssemos pensar no Dia Internacional da Mulher como um dia de consciência sobre o quanto nós somos fortes, o quanto nós temos o direito de ser fortes, o quanto nós gostamos de ser fortes, o quanto nós merecemos ser forte, e que o forte, o bom da nossa força está no respeito que homens e mulheres podem produzir por elas. E, de maneira muito respeitosa, essa casa legislativa diria que não há respeito num Estado democrático de direito que não passe por políticas de cidadania sérias e efetivas, responsáveis e mantidas no termo que as mulheres assim o descrevem como necessário. Não é política de homem para mulher, é mulheres dizendo do que elas precisam, o que elas querem, por que elas querem, para que, de fato, Blumenau possa se orgulhar de ser uma cidade forte. Não de uma força bruta, mas de uma força que gera vida e de uma força que faz a vida valer a pena. Que nós pensemos seriamente sobre isso. Porque algumas centenas de milhares de mulheres não poderão ouvir essa fala, porque estão ocupadas em fazer a vida ser possível nos seus ambientes de trabalho, nas suas residências. De alguma forma, nós que estamos aqui somos privilegiadas e, de maneira muito especial, senhor presidente, mas também companheiro Vanderlei, eu lhe digo, é preciso devolver às mulheres, não como um presente, mas como uma exigência de cidadania, a condição da sua grandeza. Muito obrigada.